Esteve culpado, Fangtor Bloodmoon. Assassinato, estupro, incêndio criminoso, profanação de relíquias sagradas. Eu tenho ouro. Vá embora. E eu te dou o dobro. Garmok? O que você quer? Quero conversar com o senhor. Ah!
você me seguia, Keltos. A droga da Ordem dos Deuses deve tê-lo mandado. Preciso de algumas respostas. Eu não respondo a ninguém além da sombra agora. Responda pelo menos duas perguntas. Você viajou muito para chegar até mim, Keltos. Cachorrinho fiel da profetisa. Dizem que é difícil matar você, sendo humano. Mas os humanos não podem ver no escuro, podem? Posso não ver no escuro. Mas ouço bem um anão que fala demais. Você vai morrer! Porque eu pago você! Não posso matá-lo. Quero informações. A ordem está por um fio, Keltos. Aceite a sombra que cresce. Junte-se à nossa causa. Eu sei meu caminho. Agora, diga-me. Onde a sombra está se reunindo aqui no norte? E a identidade de seu contato? Daqui a alguns dias, o Deus da Morte vai despertar. E então você terá suas respostas. Minha mestra é impaciente, anão. Então diga-me, ou morra. Morrer? Você tem medo da morte. Eu só temo meu mestre. Não vou dizer nada. Assim seja. Dê meus cumprimentos a seu mestre. Com cada vida que é tirada. Quando os cavaleiros de Caliman nos trouxerem a urna, nem mesmo a vontade dos deuses poderá deter o nosso poder. Cavaleiros de Caliman. Obrigado. Era o que eu precisava saber. De nada. Agora morra! Aos pedaços! Droga. Das sombras. Inimigos, Klaus. Deixamos os humanos furiosos sem necessidade. E eles vão atacar nossas vilas por vingança. O ataque já é passado. E não pode ser mudado. A sombra oferece um bom preço pela urna. Nós devíamos aceitar. Por riqueza. Guerreiros, ouçam o que eu digo! No final, eles vão usar a urna contra os clãs. Nós somos caçadores e guerreiros. Não ladrões e assassinos. Mugrut vai torná-los escravos da sombra. Eu conheço o coração dele. É isso que você acha. Irmãos, escutem o que digo. Pela honra! Ninguém está te ouvindo, Caliman. A maioria está do meu lado. A Horda
é minha. Toda minha! Aqueles leais a mim, partam comigo. Você mataria o neto de Mahalshek, um descendente dos deuses? Não, Kaliman. Matar você seria muita gentileza. Seria entregue por Kaliman, um cavaleiro Orc. Nós já nos cruzamos antes. O anão falou do poder do God Azul. O deus da morte, não fale o nome dele. Os outros deuses estão buscando o retorno ao nosso mundo como nossa deusa temia. Eles não podem conseguir. O mundo seria devastado pelo caos e uma nova guerra de deuses. Se o deus da morte for libertado do submundo, todos os seres vivos perecerão. Diga-me para onde ir, profetisa. O general, chamado Trenum, prendeu um agente da sombra em seu calabouço. Faça de tudo para conseguir respostas dele. Você não pode falhar nisso. Thank you.
pacote para o general de guerra Drennan? Deixe suas armas. Por quê? Deixe suas armas ou vá embora. Acredito que seja a cabeça dele. É. Terá que ser identificado. 400 moedas de ouro. É o que foi prometido. Não me engane, humano. Por 400 moedas, teria que levar a cabeça para a fortaleza de Angkirk. E esse é um longo caminho. E ele não é muito amistoso para elfos. Te dou 300 e meus homens levam a cabeça até a fortaleza pela diferença. Você é um signatário oficial da ordem. Vai me dar os 400 ou eu vou levar a cabeça... Vai o quê? Já o matou para nós e isso é o bastante. E eu duvido que encontre outros compradores interessados na cabeça de um bandido. Bandido? O caso aqui é outro. A recompensa era por Fangtor Blood Moon, o bandido. Ninguém disse nada sobre um xamã montado no dragão. Ele me deu isso como um veneno de despedida. Acho que você me deve alguma coisa a mais, não acha? Que pena. Para você, o resultado foi... infeliz e lamentável. O símbolo em si é proibido. Acho que você entende. Me arrume um clérigo que possa me livrar dessa coisa antes que eu me esqueça de que lado estou lutando. A marca, pelo que nós descobrimos até agora, é permanente e não pode ser removida. Nem com magia. Bom, eu não estou gostando disso. E eu também não. Prendam ela. O quê? Você carrega a marca. Um agente da sombra não pode ser confiável. Sua recompensa foi anulada. Sua garganta. Agredir um magistrado é punível com a morte. A minha ou a sua? Nunca deixe uma faca passar por aquela porta de novo. Reviste ela até o osso da próxima vez. Ah, santo Deus. Keltos, o que você quer? Já tenho problemas com caçadores de recompensas e seguidores de seitas. Não preciso de um enviado da igreja se metendo comigo. Oh, meu Deus. Tenha decência, Keltos. Salve, magistrado. Salve, embaixador. O que você carrega aí? Até os anões estão se juntando à sombra agora. Elfos também, pelo que acabei de ver. Aquela firma que foi amaldiçoada. Tinha que jogar esse braço sangrando na minha mesa? Devia ter trazido esse anão para mim para ser julgado. Não questione meus métodos e não informe os seus. As mãos da profetisa são tão limpas assim para você segui-la sem questionar? Minhas ordens vêm direto da própria profetisa. Não duvido de nada e não obedeço a mais ninguém. Você é jovem ainda. Cometeu poucos erros. Você tem um prisioneiro chamado Maggot Gulbron. E eu tenho umas perguntas para ele. Uma bela flor, presa em um lugar feio.
Que delícia para os meus lábios. Irmã, você tem a marca. E mesmo assim é um elfo. Que precioso. Escute bem. Tem uma caixa carregada de ouro. Esse ouro deve ser levado até a travessia de Garret, na segunda passagem da Lua Nova. Se por acaso você se libertar, você deve assumir o nosso lugar e trocar o ouro com os Cavaleiros Caliman pela Una Sagrada, que a Sombra procurou por muitos anos. Onde está o ouro? Em uma árvore oca. Ao sul da Pedra que Sangra, você vai encontrá-lo. Ao amanhecer, colete o sangue do altar para então encher a urna. Onde fica a Pedra que Sangra? Você tem a marca. Você com certeza sabe. Onde fica a Pedra que Sangra? Eu... Não, não! Eu tenho que... Vejo que poupou Drennon do trabalho de uma execução. Você carrega a marca, mas matou seu irmão da Sombra. Ele falou antes de matá-lo? Eu sei que foi amaldiçoada com a marca. Pelo xamã Orc, que se chama Fengtor. Antes de eu cortar a cabeça dele. Solte ela pra mim. Pela autoridade da profetisa. Não diga a ninguém que Maggot Gubrow está morto. Queime o corpo. A morte está espreitando, guerreiro errante. Saia do caminho, senhora. A mancha de sangue derramado deixa uma marca, não é? Eu falo de você, Keltos. Como me conhece? Eu vi a senhora perto do templo. Veio de longe para falar em enigmas. Enigmas? Eu queria falar claramente. Um herói é conhecido por seus atos, mas julgado por seu coração. Quem tem o seu coração? Errante Keltos. É amiga sua? Vamos. É um longo caminho.
Eu posso te ajudar. Mas preciso da sua ajuda primeiro. Não preciso da sua ajuda, humano. Sério? Eu te libertei da execução. Eu trabalho sozinha e meu trabalho está longe de acabar. Eu vou para o sul. As sacerdotisas da ordem podem remover a marca. A escolha é sua. Talvez prefira ver-se apodrecendo enquanto a morte se alastra em seu sangue. O que já está acontecendo. Quais sacerdotisas? Onde elas estão? Elas servem a minha mestre, a profetisa Arialia. Eu sou seu embaixador. O que você quer de mim, embaixador? Você tem a marca, mas a contragosto. Isso a torna especial, talvez a única. Preciso que se infiltre na sombra para me dar informações. E você então vai me curar disso? Sim. Me cure antes. Aí eu ajudo. Elas ficam a dias daqui e preciso da sua ajuda agora. O humano com cara de rato que eu matei na prisão me disse para ir para a Pedra que Sangra. A Pedra que Sangra. O que ele queria que fizesse lá? Eu falo quando chegarmos lá. É mais de um dia a pé. Disse que trabalha sozinha. É incomum para um elfo. E seus parentes? Eu não tenho parentes. Seu estilo de luta é Ilariana. É? Um elfo de elite, então. Do Garundan. É. Mas com certeza é muito jovem para ter lutado na guerra contra os orcs. É uma sobrevivente? Eu li que os clãs de orcs estavam morrendo de fome, obrigados a caçar nas florestas dos elfos. Cala a boca, amigo de orcs! Não sou amigo dos orcs. Mas também não sou amigo dos elfos. Nós não temos amigos. Pelo menos nisso somos iguais. A Pedra que Sangra é naquelas montanhas. Seja bem-vindo, irmão da Ordem. Não tão bem para você, pelo que parece, Calimão Negro. Você é aquilo que chamam de errante. Pela sua reputação, pensei que fosse mais velho. Você não comandou uma horda de invasores orques há pouco tempo? Eu posso ter perdido a batalha, mas ainda não é meu último suspiro. Seria sua amante? Com certeza, sua profetisa não gosta de ver seus capangas se misturando com elfos. Chega! Você tem a mania de matar prisioneiros antes de questioná-los. O que sabe de Warspire? Tempos difíceis, humano. Bons alvos para atacar não são fáceis de encontrar. Há rumores que o mosteiro foi atacado duas noites atrás, deixando muitos mortos. Está parecendo com uma pessoa que eu conheço. Tire-me daqui e eu te conto mais.
Era o santuário de Nok Benari. Eles são monges. Fizeram voto de pobreza, não tem nada de valor lá. Nada de valor pra mim nem pra você. Mas sob o santuário ficou o túmulo de Odos, o Alto. E na sua tumba tem alguns artefatos. Um deles está sendo muito procurado por um agente na sombra. Que artefato? Tire-me daqui. Que artefato, Kalima? Eles chamam de Urna dos Ossos. A Urna dos Ossos? Dizem que guarda cinzas de Aemon Khan. É uma farsa, como a maioria das relíquias. Falso ou não, entregue nas mãos certas, vale uma pequena fortuna em ouro. E onde vai ser a troca? Eu levo você até lá. Com suas feridas não vai chegar lá. Volte para Warspire, esse caso é meu agora. Eu também tenho negócios inacabados. Eu vou enfrentar a Horda uma última vez. Mate-me se quiser, mas não vou te dizer o lugar. Vá em frente, mate-o. É na travessia de Garrett, na Lua Nova. A moça diz a verdade, mas há detalhes que ela não sabe. Se quer a urna, seria tolo recusar minha ajuda. Eu não ligo para esse troço chamado Urna dos Ossos. E eu prefiro serrar meu braço esquerdo e me livrar de vocês do que trabalhar com esse porco maldito. A maldição. Seus dias estão contados, filha da sombra. Sou eu que devo me recusar a acompanhá-la. Ela não é controlada pela sombra ainda. Mas ela mataria um oponente desarmado, ferido e ajoelhado. A profetisa me levou a cada um de vocês por suas próprias razões. Não é por acaso que vamos juntos encarar nosso destino. Acabou. Pode haver uma hora e lugar para vocês se matarem. Mas não será aqui. Nem agora. Eu não sirvo sua profetisa e não vou viver nem morrer pelo desejo dela. Mas enquanto os objetivos dela e os meus estiverem alinhados, eu irei com vocês. Eu não me importo com os deuses, eu faço o que eu quiser. Mas vou viajar com vocês dois até a Pedra que Sangra e é só isso. Eu só quero que o Keltos peça para suas sacerdotisas removerem minha marca. E se eu decidir acabar com a vida de um orc sem valor, não fique no meu caminho, senão você é que vai morrer. Vamos para a Pedra que Sangra. Marcharemos à noite, se aguentar. Mesmo pingando de sangue, eu marcho melhor que qualquer humano. Tudo que anda tem um coração que bate. Obrigado pela ajuda. Era um Hellis Lagarto. Não é páreo para Keltos, o errante.
A pedra que sangra era o ponto de encontro dos Warlocks. Antigos adoradores de um deus velho. Nemeth, por que Maggot queria que você viesse aqui? Ele me disse para esperar a lua nova e depois coletar o sangue da pedra. Meus guerreiros não se interessam por isso. Não é necessário para a troca. Só a sombra quer este sangue. Melhor deixá-lo aí. A orla quer ser paga em ouro. E quanto? 1000 moedas de ouro. Que nós não temos. Nemeth, chegou a hora de nos contar tudo o que Maggot Gubrow disse na prisão. Ele suspeitou de mim quando perguntei onde era a pedra que sangra. Ele não ia me dizer mais nada. Então eu o matei. Deveria ter deixado eu interrogá-lo. Vamos esperar e ver se a pedra que sangra faz jus ao seu nome e recolher o sangue. Talvez Nemeth precise fingir que é uma verdadeira agente da sombra e o sangue pode fazer diferença. Enquanto isso, durmam um pouco. Só vamos parar de novo na travessia de Garrett. Onde está a moça? Ela entrou na floresta faz pouco tempo. Parece que ela acertou a hora de ir embora. Como podemos sair daqui? Se passarmos por eles, poderemos fugir. Covardes fogem. Guerreiros lutam. Então lutamos. Eu só sei matar!
espada é melhor que o machado! A espada é melhor que o machado! Eles vieram. Nos vigiavam o tempo todo. Quando você saiu, eles vieram. Por quê? Você é um deles, é por isso. Onde você estava? Eu não conseguia dormir. Eu acabei de salvá-los. O que você quer de mim? Você acha que eu sou má? Acha que sou um deles? Só quero que diga a verdade. A verdade? Jurou me ajudar a me livrar dessa maldição. Diga a verdade, Keltus. Eu tô sendo usada nesse jogo. Sua profetisa toda poderosa pode me ajudar? Pode? Sim. E se ela não puder? O que eu faço? Ela vai te salvar. Isso. Isso não sou eu. Eles fizeram isso comigo. E eu vou fazê-los pagar. Acredito que você vai, Merit. Se puder aguentar um pouco. Chega! Temos que ir. Para a travessia, Garrett. Agora. Antes que chegue a próxima noite. Feridas naquele lugar maldito já são velhas cicatrizes.
A carne é fraca, mas a mente é bem velha e afiada. A mente também é fraca. Você tem sentimentos pela moça elfo. Ela está lutando contra a maldição. Até você devia admirar sua força. Seu coração é negro. Senão a maldição não poderia tê-la tomado. As sombras não têm poder sobre almas arruinadas para assassinar e ódio. Ela foi amaldiçoada quando matou Fangtor Bloodmoon. O mestre chamou? Eu suspeitava que estava ligado à sombra. Foi ele que envenenou a mente de Mugrut. Eu devo essa para ela por tê-la matado. E agora está amaldiçoada por causa disso. E tem outra coisa. Ela era uma criança de Garundon. Eu deveria saber. Ela é consumida pela vingança. O céu não trazia chuva naqueles anos. Os clãs morriam de fome. Fomos para as florestas apenas para caçar, para sobreviver. Queríamos comida, nada mais. Os elfos estavam escondidos nas árvores. Nem podíamos vê-los enquanto nossos caçadores eram mortos pelas flechas élficas. Cada grupo voltava com menos pessoas, sem alimento. No final, formamos um grupo de guerra e, em desespero, atacamos o Garundan. Suas mulheres lutaram com a mesma coragem dos seus homens. E nós poupamos os filhos. Tudo o que ela quer é se vingar. Não tem família, nem amigos. Ela mata sem remorso. Ela é tão diferente de você, cavaleiro. Sua ordem não é conhecida por sua bondade. Nós servimos a um propósito maior. A profetisa permanece pura, mas seus servos fazem o que é preciso. Não tem ninguém aqui. Chegamos cedo. Por que não supor que a Sombra já enviou outro agente para fazer a troca? Se não chegou antes de nós, não importa. Vigiem. Eu tenho que cuidar disso. A elfa vai recuperar os ossos. E vou devolvê-los ao templo para serem destruídos. E você confia nela para essa tarefa? Não vejo outra opção. Prometi que as sacerdotisas iam curá-la do contágio e retirar a marca. Ela é uma assassina élfica e logo será serva do Gote Azul. Quando ela não tiver mais utilidade, você deve matá-la. Eu tinha planejado isso. Você é o meu servo leal, Keltos. Já era hora. Aí vem Mugrut, meu ex-primeiro capitão. Bom, chegaram cedo. Nemeth, está pronta? Como sempre, para enfrentar uma horda de cães lambedores de ferida. Não tenham piedade. Mugrut tem olho afiado para tesouros. E se algo der errado? Melhor fugir. Você parece ser inofensiva. Obrigada. Cuidado com Mugrut. Ele tem o coração de covarde, mas sua mente astuta. Faça-o sentir medo e terá sucesso.
corpo ardente, a torre quebrada. O covarde indecente vai ficando aos poucos com a pele queimada. Acredite, uma língua em comum não é justo. A Sombra enviou uma criança para negociar com Mugrod, o rei da guerra. E onde está Caliman, o negro? Mandou seus subalternos para negociar com a Sombra? Caliman, o negro. É agora Caliman, o alimento de Zeus. Você é recém-convertida, mal iniciada na Sombra, como você foi escolhida? Eu vim por causa da urna e trouxe pagamento integral. Essa bolsa está leve. Não pense em fazer de tolo, elfa. A Sombra não se importa com dinheiro. Nós não os enganaríamos por algumas moedas. 1000 moedas, como combinado. Por que eu não posso ficar com suas moedas e com a urna? É tolo bastante para brincar com a Sombra? A minha vida não vale nada e agora a sua está por um fio. Me dê a urna! Kedko, dê a urna! Agora! Um dia desses, Escória Orc, eu vou sangrar-lhe como o porco imundo que você é! Me dê a urna. Não. Não, não, não tão rápido. Ela pagou um preço, como eu sei que você não é rápido. Você se atreve a zombar. Me dê a urna. Não. Kedko! Kedko! Você desejou o poder, Mugrod, o traidor. E o poder lhe será concedido. Bando de assassinos e traidores. Juntem-se à Sombra que cresce e tomem para si o manto da morte. O poder do God Azul. Bode vir, o Shimonai quer favor. Para a Horda. Leve-na para a passagem de Mugrod. Ah.
Vou atrás do agente da sombra. Preciso recuperar a urna. E eu tenho uma revanche para resolver com a horda. Vai deixar a moça para um fim terrível depois de tudo que ela fez para ajudá-lo? Minha única responsabilidade é com a profetisa. Que os seus inimigos sofram e que os seus amigos... Que os seus inimigos sofram. Eu tenho sangue da pedra que sangra, se é o que procura. Embaixador da Luz, você vai se entregar para a sombra. Sua alma está vazia. Você roubou as cinzas de Amon Khan. Eu quero levá-las de volta. Você não pode me matar. Você pertence ao Gote Azul agora. Thank you.
fé é fraca. Sua mente é duvidosa. Na morte, você vai servir bem o nosso mestre. Eu nunca servirei ao Gote Azul. Profetiza. Salve-me. Você falhou comigo, Keltos, o abandonado. Você está para sempre amaldiçoado. A profetisa já não se lembra mais de você. Choro com o peixe. Venha se divertir com a gente. Você não é Culimon o Bravo? Culimon o Conquistador? Eu não tenho tempo para isso, Patinha do Mar. Está lutando. Isso é bom. Fica mais divertido pra mim. Não me toque! Ah, mas eu sou Mugrut.
o senhor da guerra de Barrowgrave e matador de elfos. Eu vou gostar muito disso. Mugrund, a Horda está com fome. Faz dias que eles não caçam. A fome vai passar. Os guerreiros estão inquietos. Eles perguntam por que devemos esperar aqui. Eles não servem. A sombra. A Horda serve o meu prazer. E meu prazer está aqui, na passagem de Mood. Agora vá e lidere-me a Horda. Agora voltemos à briga. Horda, aguarda! E agora, minha boneca, eu vou lhe ensinar o que é sofrer. A Horda mata por honra na batalha, Mulgrut. Uma elfa em defesa é o melhor que você consegue. Não. Não, Caliban, é impossível! Como vai a Horda no comando de Mulgrut, o traidor, Kethko? Já gastaram ouro? Já caçaram? Viram vitória na batalha? Ou será que, em vez disso, foram amaldiçoados e escravizados sob ordens de um mestre humano? Façam-se calar! Ah! Eu desafio Mulgrut pela Horda. Não. Não! Você não tem o direito de me desafiar! A Horda já escolheu a mim! Ah! Mulgrut, o amaldiçoado, tem medo de lutar comigo? Só eu escapei. Agora vocês pertencem todos à sombra. Minha vingança está completa. Caliban não é um de nós. Guerreiros das sombras, irmãos mortais. Sou eu, Mulgrut, que tem o poder sobre a própria morte! Thank you.
E aqui está você de novo, Keldos, o errante. Só que está sozinho. Muito sozinho. Eu tenho observado você, Keldos. Julgando você. Sua espada é afiada. Sua devoção é absoluta, mas o seu coração está vazio. Você não pode derrotar o Gote Azul assim. Quem é você? Eu sou sua amiga mais antiga, Keldos. Sua única amiga. Você foi expulso, então eu pedi o direito a você. A sombra governa sobre os mortos, mas não tem poder verdadeiro sobre os vivos. Essa Mana Leiden Tassa. Você ainda sente dor? Isso é um bom sinal. Pronto, o pior já passou. Um velho truque de cura, Lark. Ele sela a ferida e para o sangramento. Você me tocou. Nunca mais faça isso. Eu não prometo nada. Mas respeito o seu pedido. Cadê o Keldos? Foi atrás do agente Sombra. Você é incrivelmente resistente à maldição. Meus parentes sucumbem rapidamente. É porque eles são uns porcos fracos. Como todos os orcs? Nem todos eles. E o que você vai fazer agora? O que eu sempre fiz. Punir aqueles que me ofenderam. Keldos? Não. Ele é o que é. Eu sempre soube disso. A sombra, então? Amaldiçoaram o elfo errado. E vão se arrepender. Devia descansar. Recuperar a força. Estou forte o bastante. Eu trabalho sozinha. Sozinha vai falhar. Keldos estava certo. É meu destino ajudá-la. Obrigada por me salvar. Temos que continuar. Esse território é meu!
mágica é essa? Não é mágica. São máquinas de pólvora. Diabruras de anão. Vou quebrar seu pescoço humano, covarde! Vou recolher suas cabeças! Sua elfa e seu orc! Apareça! Saúdam o Deus da Morte. Eu trago o trovão. E eu trago a chuva. Não acha que demorou muito? Acabei de salvá-lo de um anão armado. Odeio ter que matar uma coisa duas vezes. Keldus. Ainda resiste à maldição. Eu me enganei sobre você. Há tanta força em você. E seu coração ainda é bom. Você voltou. Temos que matá-los. Eu sei. Menti para você, Nemeth. A profetisa nunca removeria a marca. Você fez sua parte e quase morreu. Sinto muito. Não sei como salvá-la ou se pode ser salva. Então vou resistir o quanto puder. Então, e agora? O agente da sombra tem as cinzas de Amon-Khan e o sangue do Gote Azul. Levou o cantil em que eu coletei na pedra que sangra. Quando os dois são misturados no portal para o submundo, eles despertam o avatar do Gote Azul, o Senhor dos Mortos. Com ele na liderança, suas legiões vão marchar por todo o território e vão crescer em números com os cadáveres que vão reanimar. E então será difícil detê-los. Isso parece ruim. Eles esperam no Poço dos Demônios. A cratera onde o Gote Azul foi preso no submundo. E onde fica esse Poço de Demônios? Nemeth é atraída a eles. Ela vai nos levar direto para eles. Se alguém dissesse para mim que me juntaria com um elfo e um clérigo humano, eu cortaria seu órgão reprodutor e o mandaria comer. Sim. Ainda bem que eu gosto dos dois. O que aconteceu com você? Está diferente. Eu deixei a ordem. Agora sigo Tarsa, uma deusa antiga. Tudo bem. Eu fui curado. Há esperança para você.
Vamos acabar com isso. Inocentes ali. Quando a oferta de mortes for suficiente, Gote Azul vai falar. E o ritual vai começar. Irmãos da Sombra, preparem-se para testemunhar o renascimento de seu Deus. Agora é a hora. Comecem o ritual. Estou atraída pelo Poço dos Demônios. Vou resistir. Eles perceberiam eu ou Cullimann. Você não. Você pode se aproximar. Me aproximar para quê? Interromper a cerimônia. Pegue a urna dos ossos ou sangue. Eu e Cullimann vamos distraí-los. Para você poder se aproximar. Digamos que ela chegue perto bastante. E até pegue a urna. E depois? Ela não conseguiria sair de lá viva. Não. Mas posso quebrar a urna dos ossos e jogar as cinzas ao vento. Mas vou cortá-la em pedaços. Deve haver um plano melhor. Esse sempre foi o plano. Por isso que Atos me tirou da prisão. Eu farei isso. Mas jure pra mim. Se essa maldição tomar conta de mim, você vai pegar meu corpo e destruí-lo. Queime-o até não sobrar nada. Eu juro. Acredito em você, Nemit. Morrer em batalha é a maior glória. E escolher morrer é a maior honra. Quem sabe? Talvez até um elfo possa entrar no Salão dos Guerreiros. Minha vingança contra sua raça está satisfeita. Matou orques suficientes? Não. Mas tem um que não quero matar. Rápido. Jogue-as dentro! Não, não, não!
fazer nossa parte. Tenha fé que ela vai fazer a dela. Vamos. Tentei morrer uma vez antes e não deu certo. Seu coração é negro. Sua alma é a morte. Agora caia sobre sua espada. Sobre sua espada! Você vai obedecer! Não! Thank you.
Você fez a sua parte. Keltos deve fazer a dele agora. Venceu a sombra. Está livre. Ajude-me, Keltos. Você morreu. Você me trouxe de volta. Como eu fui trazido de volta? Então, sua santidade, sobrou magia nessas mãos fraquinhas para curar as feridas de um velho orc? Não quero desperdiçar. Mesmo assim, você se cura rápido. Setenta e cinco, 150, 160. Precisarei de um saco grande. 180. Emmett, melhor irmos embora. O sol vai nascer e isso aqui é território de dragões. Sabe da recompensa por essas cabeças? Não aprendeu a lição sobre recompensas? Elfos. Tá bom, volto depois. Vamos dividir esse dinheiro em três partes. Que tal lutarmos por ele? Por que não? Você vai acabar sem nada. Por mim, tudo bem. Vocês dois se matam e eu fico com o ouro.